meu maridinho já vai chegar. Mulher! Já cheguei, mulher! Ai, calor tá forte que tá danado. Ai. Tô com uma fome. Calma, calma, meu amor. Calma que tá quase pronto. Quase. Então tira o quase, porque eu quero tudo pronto. Tá, meu amor. Tá, eu volto logo. Vai logo, princesa. Eu quero mastigar. Já vou, querido. Então vem correndo. Eu fiz aquela sopinha de batata que você adora, meu amor. Tá esperando o quê? Me serve, me serve. Vai, experimenta. Parece boa. Me toca. Aqui. Muito obrigado, minha rainha. Anda logo. Ai. Que porcaria é essa? Sua sopinha, meu amor, por quê? Como assim, por quê? Tá mais salgada que o mar morto, mulher. Como você é burra, hein? Mas... Vai, toma. Me dá outra coisa pra comer. Sim, meu amor. Eu também fiz uma galinha deliciosa. É, fiz uma galinha. Ai, traz logo, porque eu quero comer. Sim, meu amor. Eu não tô brincando, não. Eu venho do campo. Acabei de trabalhar que nem uma mula, mulher. O mínimo que eu espero é que a minha mulher me atenda como eu mereço. Pronto, meu amor. Aqui. Dessa galinha você vai gostar, porque tá uma delícia. Hã? Aqui. Pronto. Isso. Obrigado, benzinho. Danada. Que diabo de comida é essa, mulher? Quer dizer que essa porcaria é galinha? É, meu amor, é galinha que eu fiz com todo o meu amor. Você fez o molho à mão? Não, não, não pude. Eu fiz no liquidificador. Ah, você fez no liquidificador. Já fez outra besteira, sua burra de caca. O que, que eu te disse, hein? Minha mãe não te ensinou a fazer uma galinha? Tá faltando uns ingredientes. Isso aqui tá sem gosto, mulher. Por que vocês se casam se não estão preparadas, hein? Eu vou a algum lugar comer. E não reclama, hein? Depois não reclama porque eu não venho dormir. Mulher mocoronga! O que foi, Helena? Oh, Ofélia, eu tive um pesadelo horrível.